terceira do dia, né? Aí tem empresa, aí eu vou com a maior tranquilidade do mundo. Terceirinho do dia, um ratoeira. Deixa eu tirar o zoom aqui, pessoal. Deixa eu tirar o zoom, bora. Que presa, hein, ratoeira? Ué, danado, hein? Pé e bica, hein? Oxe. Já é 13, hein? Agora enganchou. 13 do 3. 22. Olha aí, Paulo, que presa. Pé e bica aí, ó. Olha aí, Gilberto. Amigo Aldo. Amigo Dão. Aurino. É presa, hein? Eita, ratoeira. Soltada, só de bico. Deixa eu pegar ela aqui no chão. Pronto. Terceirinho do dia, hein? Olha aí, Fal. Grupo dos Taboqueiros. Enfim, a todos aí, galera. Aldo Gaturama. Dão. Valeu. Dando uma cantadinha aí pra enfeitar o negócio.